Fala, torcedor alvirrubro que acompanha o canal do YouTube do Anderson Batista. Pois bem, né? As notícias elas não são as das melhores. Tivemos a divulgação, né, do teste dos jogadores. Em um primeiro momento vimos aí o meia Jean Carlos testando positivo para o novo coronavírus. E agora, na manhã desta quinta-feira, temos aí a testagem positiva do William Simões, lateral esquerdo. Ele acaba sendo um dos desfalques da equipe do técnico Gilmar Dalpozo. Nessa delegação que viaja para Salgueiro ainda nesta quinta-feira. Então mais um nome que fica de fora dessa lista. O Náutico que agora estuda a possibilidade de um outro meia ser, substituir, né, o Jean Carlos, né, preencher essa lacuna deixada pelo camisa 10 alvirrubro. Tem as opções do Jorge Henrique, tem as opções aí do próprio Júnior Brites, o paraguaio que foi apresentado. E também uma opção caseira, o Lucas Paraíba, que também é um meia que pode, quem sabe, cumprir essa função. No caso do William Simões, provavelmente veremos Eric Daltro como a opção no lado esquerdo da equipe alvirrubra. Então o Náutico agora anunciou há pouco, né, através da sua assessoria de comunicação, de que não terá William Simões. Testou positivo. Das 63 pessoas que fizeram o teste no Náutico, o resultado foi divulgado há pouco. Vimos 5 pessoas que testaram positivo, 4 com os devidos anticorpos, ou seja, já podem trabalhar normalmente. E vimos aí o William Simões ficando de fora. Então é uma baixa considerável para essa retomada do futebol no Clube Náutico Capibaribe. E aí, torcedor, deixem sua opinião aí através dos comentários no nosso YouTube, no canal do YouTube do Anderson Batista. Se inscreve, dá o like nos nossos vídeos. Importante demais a sua participação. Até mais, a gente volta a qualquer momento com mais novidades aqui na nossa plataforma.